queria sair daqui jogando de Lucian Top. O Lucian Top de cleptomacia. Para dar diversão na minha stream. Entretenimento de graça. E, acima de tudo, diversão. Porque sem diversão, não é uma stream boa. Agora, com Lucian banido, o objetivo mudou. Está mais claro do que nunca. Hoje, comeremos cu! Venha comigo nessa jornada.